Dentre as memórias nordestinas ao pé da fogueira, a fogueira tem muitas memórias e é sobre isso que vamos falar agora com vocês. No frio do inverno, a fogueira arde em chama que aquece. Sua origem é remota, tanto que a gente esquece, mas se atualiza e denota viver e festejo da gente mateira. No princípio era o sol, sua luz, seu calor e o desejo de viver. Era a terra, era o grão, era a prece, fervor divino pagão e os casais a se conhecer. Desde que o fogo domou, fez o homem a fogueira nos 4 cantos do mundo. Na América, em Pindorama, essa foi a maneira para vencer frio, treva, fera e ir seguindo. Depois vieram outros usos, tantas festas e folguedos, assim é no São João, quando nós nos ajuntamos, seja em público ou em segredo, ao pé de uma fogueira, aquecendo o coração. Quem nunca pulou fogueira não sabe quanto é legal, além de festa e folia, firmar compromisso maneiro para os momentos bons ou maus, na tristeza ou na alegria. Dentre as comilanças que no São João se apresentam, os preparos no braseiro são destaque na festança, milho assado, carne e batata, do indígena a nossa herança. As cores das roupas belas que alegram a festa inteira, flores nas saias volumosas que crianças e lindas donzelas vestem para ficar formosas, se destacam à luz da fogueira. Para acender tanta chama, hoje é preciso pensar. Também no meio ambiente, não pode ser toda madeira de forma inconsequente. Então vamos mais devagar, festejar de outra maneira. Dos balões que os antigos elevavam com fogo para o céu, agora já sabemos o risco de cair sobre a floresta e acender um fogaréu. Portanto, paremos com isso. Hoje, o queimar fogueira é com critério e moderação. Já não vale acender de Santo Antônio até a saída de São Pedro, pois tem gente que o pulmão também precisa de ânimo e zelo. Viva São João!